espírito dos putos foi mais importante este prémio. Não, das palmas foi melhor que eu. Ganhando o prémio de Marco Leto aí. Não vê para o lado do jogo, não vê violência. Para a próxima temporada também, o nosso presidente, Francisco de Nova, vai dizer-nos. Antes de mais, sobre questões de transporte, os voos aéreos, pedimos às equipas do Almeida da Esmeralda